Tem cuidado, Ramon. Vou já, querida. Vou aqui atrás de ti. Ramon! Estou a ficar comovido outra vez. Vamos, Ramon. Vou já, querida. Olá, Eric. Olá, Bull. Bom trabalho, Eric. E tu também, tio Mumble. És mesmo fabuloso, mano. Uma nação, Mumble. Uma grande nação. Retomamos o caminho, Mumble. Uma nação. Então, meninos. Mãezinha. Glória. Onde está o meu abraço? Oh, os meus amores. Vamos embora, meninos. Vamos lá. Ei, Brian! Obrigado. Sem problemas, pinguim. Está tudo bem. Sim. Está tudo bem.